Seguinte, a partir de agora eu vou fazer um comparativo completo entre os relógios Forerunner 935 e o Forerunner 945. Vou falar das suas funções, características, prós e contras, para que no final você saiba perfeitamente qual o melhor para você. Sou o Renato, um dos integrantes desse canal e especialista em relógios Garmin. Caso no final desse vídeo surja alguma dúvida sobre esses dois relógios, deixarei na descrição o número do meu WhatsApp para você tirar essa dúvida. Também na descrição deixarei o link aí dos melhores vendedores Amazon que vendem esses dois relógios. Afinal, é na Amazon o melhor lugar para comprá-los, tá? Isso porque ela possui preços mais acessíveis e lá você poderá fazer uma compra segura. Comparativo completo desses dois modelos Garmin. Para quem eles são indicados? Tanto o Forerunner 935 quanto o 945 são indicados para atletas, sejam eles amadores ou profissionais, que buscam um relógio de corrida, ciclismo ou triatlon com recursos avançados para melhorar aí seu desempenho. No entanto, o Forerunner 945 é recomendado para atletas com um foco ainda mais elevado no desempenho, oferecendo recursos adicionais de monitoramento de saúde e bem-estar. Autonomia da bateria. O Forerunner 935 oferece até 2 semanas de vídeo útil aí em modo smartwatch, até 24 horas em modo GPS e até 50 horas em modo ultra track, com medição do ritmo cardíaco. Já o Forerunner 945 oferece até 2 semanas de vida útil da bateria, isso em modo smartwatch, até 10 horas em modo GPS com música e no GPS sem música até 36 horas. De modo geral, o Forerunner 945 oferece uma vida útil da bateria mais longa, né? Em modo GPS, sem música, em comparação ao Forerunner 935. Peso. O Forerunner 935 pesa cerca de 49 gramas, tornando ele aí super leve e confortável, né, para o uso diário. E o Forerunner 945 pesa aproximadamente 50 gramas, ou seja, ambos são leves, né, e adequados para o uso prolongado. GPS. Ambos os relógios têm acesso a vários sistemas globais de navegação por satélite, incluindo o GPS, GLONASS, Galileu. Isso faz você ter uma localização precisa em ambientes desafiadores, tá? Além disso, ambos possuem altímetro, bússola, giroscópio e termômetro, tá bom? Funções de monitoramento da saúde. Ambos os relógios oferecem recursos de monitoramento de saúde, incluindo rastreamento de estresse, monitoramento do sono, pontuação do sono e tempo de recuperação com base em seu histórico de exercícios e indicadores de desempenho recentes, tá? Porém, o Forerunner 945 vai além. Ele oferece recursos avançados, incluindo alertas de frequência cardíaca anormal, um temporizador de respiração de relaxamento para ajudar a gerenciar o estresse e proporcionar, né, um relacionamento mais consciente, e métricas aprimoradas de sono, com pontuação e insights do seu sono, para melhorar aí a qualidade dele, tá bom? Funções para ciclistas. Ambos os relógios são excelentes para corredores, fornecendo métricas valiosas para o aprimoramento da técnica e do desempenho. No entanto, o Forerunner 945 se destaca com métricas de corrida mais avançadas, tá? E perfis de corrida adicionais, tornando ele uma escolha inteligente para corredores que buscam recursos mais avançados e opções de treinamento específicas. Funções de monitoramento das atividades físicas. Ambos os relógios oferecem métricas abrangentes para uma ampla variedade de atividades físicas, incluindo corrida, ciclismo, natação, golfe, triatlo, esqui, caminhada e muito mais. Cada atividade é acompanhada por métricas específicas que fornecem informações detalhadas e relevantes para aprimorar seu desempenho e maximizar seus treinos. Isso torna esses dois relógios aí ideais para atletas que praticam várias modalidades esportivas e desejam obter insights específicos para cada uma delas. Para quais atividades físicas eles servem? Ambos os relógios são adequados para atividades esportivas de modo geral, tá? Seja ela corrida, ciclismo, natação, triatlon, golfe, esqui, treino de força, crossfit e outras atividades esportivas. Reprodução de música. Ambos os relógios permitem você ter o controle das músicas, porém, somente o 945 permite o armazenamento de música, tá? Para dentro do relógio. Com ele você pode transferir até 500 músicas e lista de reprodução das suas contas do Spotify, Deezer ou Amazon Music. Resistência à água. Ambos os relógios têm uma classificação de resistência à água de até 5 ATM, tá? O que significa que eles podem suportar até 50 metros de profundidade, tornando eles adequados para natação em piscina ou em águas abertas, tá? E um adendo, eles não servem para mergulho, ok? Conectividade. Ambos os relógios possuem conectividade inteligente para receber notificações do smartphone e ambos oferecem a capacidade de sincronização de dados com o aplicativo Garmin Connect para você analisar aí detalhadamente as suas atividades.
Preço, o Forerunner 935, sendo mais antigo, né, geralmente é encontrado na faixa de preço aí de R$2.200 a R$2.600. Por outro lado, o Forerunner 945, lançado em 2019, tem uma tecnologia aí mais atualizada, né, normalmente varia aí de R$4.900 a R$5.600. Essa diferença de preço reflete nas melhorias tecnológicas, né, e recursos adicionais que o Forerunner 945 oferece, tornando ele aí uma escolha valiosa para quem deseja aproveitar o que há de mais recente em termos de monitoramento esportivo e saúde. Mas, afinal, qual desses dois relógios você deve escolher? O Forerunner 935 é uma boa escolha para aqueles que têm um orçamento mais baixo, né, mais restrito. Ele é, sim, um relógio esportivo confiável, tá? E oferece métricas detalhadas e é adequado para atletas dedicados em busca de um monitoramento esportivo abrangente. Já o Forerunner 945 é uma boa escolha para aqueles que dispõem de um orçamento mais amplo e desejam um relógio esportivo de alto desempenho e mais tecnológico. Apesar do preço maior, ele justifica, né, o investimento com tecnologia de ponta, métricas mais avançadas, autonomia de bateria estendida e a capacidade de ouvir música diretamente no relógio, sem precisar do seu telefone por perto. Ele é ideal para atletas, profissionais ou amadores que valorizam funcionalidades mais avançadas e o que há de mais recente em monitoramento esportivo e saúde. Mas qualquer um desses dois aí que você escolher, saiba que você estará fazendo aí um ótimo investimento, tá? E é na Amazon o melhor lugar para comprar esses dois relógios, tá? Preços mais acessíveis, compra mais segura e entrega facilitada são as principais vantagens da Amazon. Por isso, deixarei na descrição o link dos melhores vendedores que vendem esses dois relógios, tá? Para você não ter problemas e comprar eles com segurança e livre de falsificações. Inclusive, na página de cada um desses relógios, você poderá ler as avaliações e depoimentos de quem já comprou eles, tá bom? Assim, você poderá tomar uma decisão ainda mais consciente sobre qual escolher. Deixarei na descrição meu WhatsApp, caso você tenha alguma dúvida, e está aparecendo na tela agora um outro vídeo do canal. Um forte abraço e tamo junto!